é muito triste nós olharmos para esse conceito de liberdade, conceito bíblico, em contraste com o conceito secular de liberdade, é muito triste nós vemos que o mundo luta por uma liberdade falsa. Liberdade é a palavra de ouro dos nossos dias. Os movimentos progressistas lutam por liberdade da opressão, liberdade do capitalismo, liberdade dos patrões, liberdade de tudo isso. Recentemente o Elon Musk comprou lá o Twitter para garantir a liberdade de expressão. Liberdade é a palavra de ouro dos nossos dias. A juventude quer ser livre, o jovem sempre quis ser livre. O jovem quer poder fazer o que quiser sem nenhuma imposição paternal. Eu quero acordar a hora que eu quero, dormir a hora que eu quero, comer o que eu quero, ir para onde eu quero, com quem eu quero. Sei que meus pais fiquem mandando eu fazer ou não fazer tal coisa. Isso é verdadeira liberdade para a juventude. Os governos tentam criar leis para assegurar a liberdade. O problema é que de governo para governo, de pessoa para pessoa, o conceito de liberdade pode ser muito diferente. Então liberdade é a palavra da vez. Liberdade é a palavra da moda. Todos buscam por liberdade em algum grau, de alguma forma. Mas todas essas noções que eu mencionei agora são noções falsas ou, pelo menos, parcialmente verdadeiras de liberdade. Não é uma liberdade legítima, não é uma liberdade perene. Aliás, a liberdade é uma virtude essencialmente cristã. E é por isso que você não pode pensar em liberdade longe do Evangelho. E é por isso que nós podemos chamar a lei de Cristo de lei da liberdade. Porque é apenas quando nós estamos sujeitos à lei de Cristo que nós desfrutamos de verdadeira liberdade. O mundo pode lutar e morrer pelos seus conceitos de liberdade. Nunca vão encontrar a verdadeira liberdade. Nunca. Pelo contrário, viver de acordo com seus próprios desejos, viver de acordo com suas próprias paixões, é escravidão da própria vontade. E a nossa vontade foi afetada pelo pecado. Quando Cristo me liberta, quando eu sou liberto pelo Evangelho, quando a lei de Deus é gravada no meu coração, eu sou liberto de mim mesmo. E agora, livre desse cativeiro, eu então sou livre de verdade para viver do modo como Deus quer que eu viva. Agora eu, peixinho, posso viver nesse oceano da vontade de Deus, livremente, vivendo do modo que Ele quer que eu viva. Liberdade para o cristão é ser capaz de obedecer a Deus. É por isso, então, que Tiago usa essa expressão, lei perfeita, lei da liberdade, como um sinônimo ali da palavra de Deus que foi implantada no nosso coração. Se você está ouvindo aqui na igreja, essa pregação, ou vai ouvir depois na internet, talvez você seja um jovem, um filho, que esteja tentando sacudir os jugos paternais, buscando a verdadeira liberdade. Talvez você ache que a liberdade mesmo é você não dar satisfação nenhuma para os seus pais. Eu lamento te informar, mas a Bíblia fala que nós temos que honrar pai e mãe, e isso é liberdade. Honrar pai e mãe é a verdadeira liberdade, é a lei da liberdade. Talvez você seja uma esposa que esteja buscando a liberdade no divórcio, a liberdade na sua independência financeira. Não dou satisfação para homem, eu mando na minha vida. Talvez você esteja assumindo as rédeas da sua própria vida e tentando tirar o jugo do matrimônio de cima de você. Eu lamento te informar, isso não é liberdade. A Bíblia fala que a esposa deve se sujeitar ao marido, e isso é liberdade. Isso é ser verdadeiramente livre. É ser livre para se sujeitar ao seu marido, cumprindo a lei que foi implantada no seu coração. Talvez você seja um marido que queira a liberdade do matrimônio e queira viver como um solteirão. Vai para a balada, sai com os amigos, vai para o futebol, não dá satisfação para a esposa, não quer ter responsabilidade com os filhos. Lamento te informar, isso não é liberdade. Liberdade é você cumprir o que Paulo diz aos Efésios, que o marido deve amar a sua esposa como Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Isso é liberdade. É você colocar a sua esposa em primeiro lugar. Isso é ser verdadeiramente livre. Talvez você seja um crente que olhe para a igreja e fale, não, eu não quero me sujeitar a essas instituições eclesiásticas frias, essas estruturas de igreja, eu quero ser livre para cultuar a Deus na minha casa sozinho. Lamento te informar. Isso não é liberdade. Isso é escravidão. A Bíblia fala que nós temos que congregar. E a obrigação de congregar é, paradoxalmente, liberdade. Quando nós nos sujeitamos à lei de Cristo, nós estamos praticando a lei da liberdade. Porque nós somos libertos e agora livremente nos sujeitamos a Deus. O que Tiago está nos ensinando então é que praticar a palavra de Deus é viver a verdadeira liberdade que só o Evangelho pode trazer.